Devolve a minha fita, por favor. Dá aqui pro papai, dá. Vem, toma. Isso. Vem cá, vem. Sei que você quer me ajudar, mas... obrigado. Solta aí pro papai. Torrone. Quer me dar fita? Obrigado, tá? Isso é muito legal. Ajudando o papai, tá? Tá bem? Agora vamos passar cola. Tem gente que gosta de passar cola só no canhão. Eu acho melhor passar em tudo, já que esse tapete não vai ser removido. Pra botar o que? A cobertura da caixa de ar. Aqui, ó. Ela vai aqui. Você tem que encaixar ela aqui, ó. Esse por aqui. Que eu já abri aqui a calha. Depois é só bater, depois que tiver fixado, esticado. Agora falta só fechar essa chapa aqui com uma madeirinha. Tá só apontado só aqui. Aqui já tá colado, já tá colado. Lá a caixa de ar tá colado. As laterais e a última parte tá apontado pra gente ter uma noção de como vai ficar. Precisou desmontar a pedaleira. Eu não acabei tudo ontem porque ontem eu perdi uma vida, né? A cola me fez passar mal, eu não aguentei. Ah, ficou até desfocado. Eu tive que me retirar. Um pouco fumado, né? Então, foda. Mas assim, é muito simples. Tá sofrendo com esses troços de trava quebrando, compra um pacotinho de trava da roda sem furo do Fusca e bota aqui com pop. Então, um pop e uma arruela. Pop, tá ali o pop. O Júlio botou aqui pop, a presilha e a arruela. E a gente bota, encaixa tudo aqui assim. Mete bronca, né? Mais um posto. Vamos botar o último aí, depois a gente mostra.